Olá, bem-vindo ao meu canal. Eu sou Lucas Filvede e hoje eu vou ensinar como você fazer um budim de vinho. Para começar, então, vamos a pôr em bol de la batidora 100 gramas de manteiga ou mantequilla. Depois disso, vou agregar uma taça e meia de açúcar refinada. Vamos a batir até obter uma crema. Depois, vamos agregar acá meia taça de azeite. Acá já estou utilizando um azeite de maíz. Para nosso budim ter mais sabor de vinho, vamos a poner acá um refresco de uva, sim, em polvo. Vamos a batir bem e depois vamos agregar acá 4 huevos. Vamos batir até obter uma crema. Vamos a sacar de la batidora e vamos agregar uma taça de vinho. Este vinho é um vinho tinto dulce. E acá em um bol, eu tenho 3 taças de harina de trigo. Depois, vou agregar em estas taças de harina 2 cucharadas de leite em polvo e também 1 cucharada de polvo para hornear. Vou mezclar bem e vou agregar a massa. Depois vamos a untar o molde com um pouco de desmoldante, vamos a poner a massa e vamos a llevar al horno precalentado 180 graus por mais ou menos uns 50 minutos. Sim, este budim é esponjoso, ele também tem umidade e tem um sabor muito especial de vinho. Então, se você gosta de vinho, recomendo que haga ele em sua casa. Para fazer a cobertura, vamos acá temos açúcar, 2 taças de açúcar e vamos agregar um pouquinho de vinho até que se quede como uma crema. E depois vamos a poner arriba acá de nosso budim. Acá estou mostrando a textura que se sale em nosso budim. O color dele é muito lindo e também o olor também é espetacular. E você, gostou dessa receita? Qual budim te gusta mais ou queres aprender acá em meu canal? Me deixe um comentário acá abaixo. Sim, se você não é inscrito em meu canal, suscreva-se agora mesmo, clique na campanita para receber uma notificação. Toda semana temos um vídeo especial para você.